Quem é esse cara que vive ameaçando nós dois? Vê se não responde depois. Tem que ser agora. Quem é esse cara que insiste em te procurar? Diz pra ele não te ligar. Isso me apavora. Quer saber? Confio no amor da gente, mas assim já é demais. Alguém que chega de repente pra tirar a nossa paz. É melhor você me dizer a verdade pra que eu possa me acalmar. Diz que ninguém vai nos separar, mas o nosso amor ainda tá correndo risco e você sabe. Você precisa muito dizer a verdade. Se o seu coração ainda é só meu, ou é de algum novato que apareceu, diga por favor e tira essa angústia do meu coração. Não quero mais me acostumar com a solidão. Olha pra mim, me diz, será que eu não te faço mais feliz? Feliz. Quem é esse cara que vive ameaçando nós dois? Vê se não responde depois. Tem que ser agora. Quem é esse cara que insiste em te procurar? Diz pra ele não te ligar. Isso me apavora. Quer saber? Confio no amor da gente, mas assim já é demais. Alguém que chega de repente pra tirar a nossa paz. É melhor você me dizer a verdade pra que eu possa me acalmar. Diz que ninguém vai nos separar, mas o nosso amor ainda tá correndo risco e você sabe. Você precisa muito dizer a verdade. Se o seu coração ainda é só meu, ou é de algum novato que apareceu, diga por favor e tira essa angústia do meu coração. Não quero mais me acostumar com a solidão. Olha pra mim, me diz, será que eu não te faço mais feliz?